Descansar. Muitas pessoas acreditam que não se deve descansar. E alguns alunos falam para mim comemorando: Rodrigo, eu durmo apenas 4 horas por dia, porque eu estudo muito. Essa comemoração, ela é um pouco preocupante, porque o corpo, ele cansa. Eu fiz um curso recentemente e, para você ter uma ideia, à noite eu sonhava com o curso, com a aula que eu tinha assistido no dia anterior. E por que eu sonhava com essa aula que eu assistia no dia anterior? Porque a mente precisa organizar aquele conteúdo que foi absorvido. Você precisa ter um período de descanso. Quando eu falo de descanso, o sono, ele é muito importante para você. E algumas pessoas dizem: eu acordo às 5 horas por dia. Cara, conheça a si mesmo. Há algumas pessoas que conseguem dormir bem 4 horas, embora eu ache difícil. Algumas pessoas precisam dormir 5 horas, outras pessoas precisam dormir 6 horas. Algumas pessoas só conseguem ser produtivas quando dormem 8 horas. E tudo bem, não há nada errado em dormir 8 horas por dia. Não é porque você é preguiçoso. Você dorme 8 horas por dia, descansa e você vai ter um outro dia com uma altíssima performance. E é isso que você tem que buscar. Não adianta você dormir pouco e estar sempre cansado. Não adianta você não ter tempo para coisa alguma, viver agoniado, sem conseguir fazer aquilo que tem que fazer. Platão, na Grécia clássica, já dizia: mente sã, corpo são. A importância de você estar bem fisicamente é grande para que você tenha resultados de alta performance mentalmente. Talvez seja isso, talvez seja essa a sua falha dentre as 10 que eu estou apontando aqui. Talvez o que você precise seja esse número 10 aqui: descansar. É necessário que você tenha um momento para descansar, um momento seu de repouso, de relaxamento. A meditação ajuda muito nesse sentido. E eu não estou falando aqui de nada espiritual, estou falando apenas de você prestar atenção e tentar esvaziar o máximo a mente em um determinado momento. Fazer uma caminhada, ir à praia, fazer alguma coisa para desacelerar. E aí depois você volta com gás total.